Gente, adorei esta fritadeira elétrica da Mondial. Ela é gigante, tem 12 litros. Dá pra preparar comida pra família inteira sem usar óleo e sem perder tempo. O melhor de tudo, ela combina a potência de uma air fryer com a versatilidade de um forno. Ela faz tudo, assa, frita e ainda reaquece. Dá pra fazer desde uma clássica batata frita ou um franguinho crocante até bolos, salgadinhos e legumes assados. E vem ainda com 3 assadeiras exclusivas. São 2 furadinhas, ideais para pão de queijo, nuggets e pizzas. E uma assadeira fechada, perfeita para assados, legumes e pratos com molho. Você pode ajustar qualquer receita aqui no painel digital, que vem com 10 funções pré-definidas. Tudo fácil e prático. E depois é muito fácil lavar. Praticidade pura.